Bom dia, galera. Tudo bem com vocês? Bom dia. Tranquilos? Tava bom, né? Agora não sei se vai ficar tão bom porque sou eu, né? Sou enganado fortemente. Primeiro agradecer a galera do DevOps Days. Porra, muito legal o evento, parabéns. Eu sei o trampo que dá organizar um negócio desse tamanho e nesse nível, nunca organizei nesse nível, porque não é fácil. Mas, pô, legal. E a gente tem que dar valor para esse tipo de evento. E o DevOps Days estava precisando voltar para São Paulo, né? Bem legal. Para quem não me conhece, meu nome é Matheus e eu vou falar um pouquinho sobre aviação e tecnologia. Duas coisas que eu acho bem legais na minha vida, que eu tento aprender uma coisa com a outra e fazer com que no dia a dia, no meu trabalho profissional, que é a tecnologia, dê para melhorar alguma coisa. Ou, às vezes, até piora. Tá? Lá na minha cidade, no interior de São Paulo, como a gente fala lá, em Bebedouro, minha cidade natal, o meu pé vermelho é de desenvolvimento de software. Então, eu comecei na carreira de tecnologia desenvolvendo sistema. Embora eu achei que eu nunca ia dar conta, porque eu via meu irmão fazendo os negócios em Visual Basic, eu falei, cara, eu não vou dar conta. Talvez eu acredito que isso deve ser por conta do Visual Basic, né? Que assustava um pouco. Né? E depois eu já entrei num esquema para ser instrutor. Eu lembro que um dos primeiros treinamentos que eu fiz, o negócio que eu mais curtia era a aula, o cara dando aula, mais do que aprender mesmo, efetivamente, do que eu tava e fui lá, paguei para aprender, sabe? Isso, depois de um tempo, eu trabalhei muito tempo com instrução, talvez seja por isso que eu gosto de falar um pouco. E de um tempo, sei lá, de uns 6 anos para cá, eu trabalhei muito tempo em times de desenvolvimento, mas eu sempre curti muito servidores, infraestrutura, não conhecia, mas eu gostava. Não fazia ideia, às vezes, como aquilo funcionava, mas era um negócio que me impressionava, assim. Tá funcionando? Tá? Ah, então tá bom. Há uns 7 anos atrás, eu praticamente trabalho com desenvolvimento ou dentro de times de infraestrutura. Então, quando surgiu a história de DevOps, eu já estava inserido nesse meio, só não tinha nome ainda, né? Aí surgiu um nome bonito, porque a gente chamava de Severino, chamava de qualquer coisa, porque tinha que fazer tudo, tinha que desenvolver, tinha que subir sistema, tinha que fazer de tudo, e aí veio um nome legal para esse negócio. E isso se encaixou como uma luva, e cara, é um negócio que eu mantive na carreira. Curto muito o esquema de sistemas distribuídos, para quem me conhece, sou, cara, fascinado por APIs, coisas que se falam. Bom, beleza, você estava no slide errado, desculpa, viu? E aí é o seguinte, eu curto muita cerveja, de preferência se for uma IPA boa e churrasquinhos, tá bom? Não sou vegetariano, acredite. Né? E minha relação com a aviação, ela é desde pequeno, sei lá, eu já fiquei lá nos aeroclubes no interior, sujando a mão de graxa lá para sempre estar junto à galera no aeroporto, sempre estar próximo desses caras. Mas atualmente a minha relação com a aviação é de piloto privado. O que significa isso? Eu vou lá, posso pegar um avião no fim de semana, decolar, acredite, ele decola comigo dentro do avião, não fora, tá? E eu decolo do avião e faço uns voozinhos e boa. É isso que eu posso fazer como piloto privado. Avião de pequeno, médio porte, tá? Nada muito grande também, porque não é permitido ainda. Beleza? E é isso. Eu trabalho atualmente numa empresa que não tem nem nome, só tem uma hashtag que chama The Next Big Fin. Não é uma startup, não é uma fintech, é um novo banco que está surgindo no mercado. Beleza? E sou co-founder da CodeOps, que é uma empresa que a gente faz treinamentos e consultoria desse mundo DevOps, tá? A gente vai falar um pouquinho sobre o porquê que eu escolhi falar de aviação num negócio de DevOps, o que isso tem a ver. Como a aviação lidar com merdas, que elas acontecem em todas as áreas. Automação, métrica, disponibilidade, talvez são coisas que a gente ouve falar, parece, no nosso dia a dia, né? Que coisa, não? E coisas em comum entre essas duas áreas, beleza? Então, aqui um pouquinho da minha história, sei lá, já trabalhei, já tive empresa para construir aeromodelo, já fui paraquedista. Quem ainda não achou eu posso ajudar, né? Eu era magro e eu sou de vermelho, beleza? Aqui é um embebedouro, para vocês saberem, é a melhor região do Brasil para fazer voo à vela.
Bebedouro é aquela área verde do lado ali, tá? Brincadeira. Bebedouro é muito maior que isso. São duas áreas verdes daquela. E é um céu fenomenal. É um lugar sensacional. Para quem não conhece Bebedouro, não perderam nada, tá bom? Bom, um negócio que me fascinou na aviação e que foi um divisor na minha participação na aviação, eu deixei de ser simplesmente o cara que ia lá no aeroclube ver avião, porque eu achava... Por que a gente normalmente acha o avião legal? Porque ele voa. Só que depois que eu comecei a estudar esse negócio, eu comecei a ver que avião é mais legal simplesmente não é só porque ele voa. É porque tem umas coisas na indústria da aviação que tem total relação com as coisas que a gente faz no dia a dia. E tem um monte de coisa que a gente pode aprender com esses caras. E, aliás, esses caras são bem mais antigos que a gente. Nossa indústria é um negócio muito recente de tecnologia. E esse é um negócio que me chama muita atenção na aviação, que tudo, quando é construído, ou qualquer coisa que for feita dentro da aviação, é construído pensando em o quê? Evitar que merdas aconteçam. Fazer com que, quando uma merda acontecer, ela seja tratada. Consigo conviver com isso. Na aviação, uma merda quando acontece é do tipo, eu estou voando e eu preciso conseguir decolar com esse negócio, com esse bug que está acontecendo aqui. É bem parecido com o que a gente lidar no dia a dia. Quando a gente está num momento de crise, eu preciso passar por esse momento de crise, preciso conseguir terminar um determinado evento aqui que está acontecendo no meu ambiente, lidar com esse problema sem com que ele afete a minha disponibilidade, meus sistemas continuam no ar, não tenha downtime e por aí vai. Isso é um negócio muito legal da aviação e fez eu simplesmente não deixar de só gostar do avião porque ele voa e curtir outras coisas. E isso faz com que a aviação seja um negócio muito seguro. Para vocês terem uma ideia, aliás, vocês imaginam qual foi a última vez que aconteceu um acidente aéreo no Brasil? Lembrando que a gente sempre vai falar aqui de aviação comercial. Porque a aviação geral, que é eu ir lá pegar um avião, decolar, essa daí, olha, é triste a vida. Essa aí o cara vai fazer um pouso, ele enrosca o trem de pouso no cabo de aço, o avião cai de ponta cabeça na cabeceira da pista. É uma desgraça essa aviação aí, cara. A geral é uma desgraça. Em comparação com a aviação comercial, que é um negócio totalmente controlado, cheio de órgãos para controlar esse negócio, beleza? Qual foi a última vez que vocês acham que aconteceu um acidente aéreo no Brasil? Hã? Há quantos anos? Sei lá, um ano, dois anos, três anos? Fazem 10, 11 anos que aconteceu. Foi em 2007, o último acidente aéreo no Brasil com vítimas. Você acha que esse negócio é seguro? Ou não? Parece que sim, né? Qual foi a última vez que a gente passou por um incidente lá no nosso ambiente? Será que faz 10 anos? Será que está acontecendo agora? Não tô lá, né? DevOps, não tô lá, ó. Isso podia ser pior se fosse problema meu, né? E aí? Essas coisas que fazem pensar e trazer para o dia a dia de tecnologia usando aviação. E a gente vai falar de um cara bem legal. Esse avião não é nada legal. Mas, aliás, é um bug da aviação, essa desgraça. A gente vai falar como a aviação lidar com, bugs. E um dos caras essenciais na aviação para ajudar isso é um negócio que se chama caixa preta, a famosa black box. Infelizmente, quando a gente ouve falar de caixa preta, é porque alguma desgraça aconteceu. Ninguém toca nesse negócio porque simplesmente quer ir lá, vou fazer um improvement na caixa preta. Não tem isso na aviação. Caixa preta e ninguém mexe na caixa preta que não é preta. A gente já vai falar por que ela não é preta, né? Mas o objetivo da caixa preta é o seguinte, registrar o que acontece durante o voo, certo? É isso que ele faz, basicamente. Mas o objetivo é, primeiro, descobrir quais foram os fatores que fizeram para que aquele acidente acontecesse. E o outro é fazer com que esse acidente não aconteça nunca mais. Qual foi a última vez que a gente olhou para a nossa caixa preta, se é que a gente tem uma caixa preta lá, no nosso dia a dia, para os nossos ABICs, para o nosso Najus. Não acha ruim do Najus, que eu sei que tem muito Najus rodando por aí. A galera falando de Prometheus, não sei o quê, mas todo mundo tem um Najus rodando em algum lugar, certo? Será que a gente tem um cara desse lá e que gera métricas e que ajuda nosso dia a dia a fazer com que acidentes do mesmo tipo não aconteçam mais lá no nosso ambiente? Será que a gente anda fazendo isso? A aviação faz isso. E ela faz tão bem que só no Brasil
fazem 11 anos que não acontece um acidente aéreo. Por quê? Porque ela corrige bugs. E é disso que eu quero falar. Como que ela corrige bugs? Vamos dar dois exemplos de bugs sensacionais, embora foram acidentes. Mas é o lado bom na aviação quando um acidente acontece, infelizmente tem um lado bom, que é o quê? A galera aprende com ele. Teve até, eu acho que uma talk de manhã estava falando sobre problemas, né? Aprender com os problemas e tal. A aviação, ela aprende com o problema. Não é PPT, não é blog, não é venda de fornecedor na firma. Não, ela aprende, cara. Quando um acidente acontece, demora alguns meses para sair um relatório para poder decidir quais foram os fatores e corrigir esse negócio para que nunca mais aconteça. Vou dar um exemplo, voo JJ3054 da TAM, que caiu em 2007, estava vindo de Porto Alegre. Aí começa, né? Ai, é porque a pista estava molhada. Ai, é porque o piloto estava com dor de cabeça, tomou o remédio errado. Aí começa várias coisas da imprensa, né? Mas um dos fatores que contribuiu fortemente para esse acidente foi a posição da manete do Airbus. O que acontece? O Airbus foi pousar, aí tem o reverso, né? Tem a história do reverso, porque o reverso abriu e aí o avião caiu por conta do reverso. Tudo isso que eu estou falando está em relatório final do CENIPA, tá? Não estou aqui achando, né? Os caras que sabem fazer isso fizeram isso. E um fator predominante foi o quê? A posição da manete do Airbus estava no lugar errado na hora do pouso, não podia estar naquela posição. Tipo assim, eu tô tentando fazer um pouso que deveria estar freando, eu tô acelerando um lado do avião, o avião fez uma curva para um lado e boa. E caiu. E, infelizmente, um monte de gente morreu. O que aconteceu com esse avião? O que, com esse acidente? O que, que a aviação aprendeu com esse acidente? Primeiro, em Congonhas, reduziu o número de voos, pousos e decolagens depois desse acidente. Por quê? A galera estava trabalhando sob pressão. A black box deu essa informação. A caixa preta, o sistema de métricas do avião, os ABICs do avião deu essa informação. Ele disse o seguinte: tem gente trabalhando sob pressão lá em Congonhas. E aonde, isso é comprovado cientificamente, que onde tem pressão e tem pessoas, merdas acontecem. Simples assim. Será que isso tem alguma a ver com o nosso dia a dia? A gente está lá, sysadmin. O sistema caiu. Você acessa a URL da um famoso 502 do Nginx. E aquela velha e única versão do Nginx. E aí, como é que faz? E o cara do lado, tá pronto? E agora, tá pronto? Tipo criança quando tá viajando, já chegou? E agora, tá chegando? E agora, já chegou? Mas agora já chegou. E aí, o que, que eu falo aqui no grupo? O Jefferson, uma vez no Walmart, os caras ficaram pressionando ele lá. E o cara falou assim: e aí, Jefferson, tá pronto? E aí, tá pronto? Ou, eu preciso mandar alguma coisa aqui no grupo pros caras. O que, que eu faço? Ah, manda uma selfie, cara. Vamos tirar uma selfie. Simples assim. E aí? Será que no dia a dia a gente tem os caras que estão fazendo isso? A gente está corrigindo os problemas de forma definitiva? E essa pressão aí, como é que faz? Outro ponto desse esse acidente. Todos os Airbus foram recolhidos. A frota inteira do planeta foi recolhida para corrigir esse problema. Mas não é tipo recall da Chevrolet. Não é tipo isso. Ah, venham para aqui fazer o recall. Você tem direito ao recall e não sei o quê. Não é isso, cara. A partir do dia tal, se você não fizer o recall, seu avião não decola. E não decola mesmo. A aviação é assim que funciona as coisas. E os caras corrigiram o bug nesse modelo de avião da frota mundial. Em quanto tempo, vocês acham? Vocês entenderam a criticidade do negócio. Não cai mais nenhum Airbus por este motivo no mundo. Nunca mais vai cair. Isso aí foi corrigido. Quanto tempo os caras demoraram para fazer isso? Cara, a Airbus é grande, hein? Tem avião pra caramba desse modelo no planeta, cara. Todas as companhias aéreas têm que levar o avião para algum lugar para corrigir, volta, leva para a oficina, manja? Leva para a oficina, volta. 4 meses. A frota inteira do mundo está corrigida. Porra, 4 meses é muito tempo. Ah, eu trabalhei em lugar. Eu já saí, inclusive, desse lugar. Que os caras devem estar com o bug, que eu trabalhei há 8 anos atrás nesse lugar, e os caras devem estar com o mesmo bug que tinha lá. Ainda vendo o seguinte: precisamos estar verificando a criticidade deste bug, estar conversando, estar fazendo, e não fizeram até hoje. E enquanto isso, os sistemas caindo, caindo, caindo. E aí, a gente está tratando os bugs lá na firma igual os caras tratam? Nunca mais acontece? Ou é só um
dá uma passada de pano aqui, faz um pipeline. Fez o pipeline, tá certo, né? Quer melhor? Migra pro Docker. Que aí não vai dar mais o problema. Não tô aqui para falar mal de ferramenta, porque, aliás, se eu falar isso, um monte de gente que vai querer me matar, né? É, sou o cara que mais defende esses caras, essas ferramentas. Mas e aí, a gente tá resolvendo o problema de uma forma definitiva? No dia a dia? Outro voo, JAL, o JAL, Japan Airlines, 123-747. Puta avião! Aviãozaço, cara. Avião, o Boeing 747, o famoso Jumbo. O que aconteceu? Em meados de 1952, esses caras estavam lá voando e aconteceu uma rachadura na traseira do avião que soltou o leme do avião. O avião caiu, cara. Dois andar, imagina a quantidade de gente que morreu. Foi a maior catástrofe aérea até hoje da história, com vítimas, número de vítimas. Enfim, a caixa preta detectou isso, tinha um sistema que gerava as métricas e blá blá blá, toda essa história que eu já falei. Quanto tempo demorou para resolver esse bug do mundo inteiro? 4 meses. Aconteceu em agosto, em dezembro todos os 747 do mesmo ano, naquele mesmo ano, estavam resolvidos. Ninguém mais morre dentro de um Jumbo por esse acidente. E aí? O sistema que caiu semana passada, será que na próxima semana ele tá à prova de não cair pro mesmo erro lá da firma? Tá ou não tá? Eu não sei. Eu tenho minhas dúvidas. Eu tô falando dos meus sistemas, tá? Eu tenho minhas dúvidas às vezes. Beleza? Falando da caixa preta, porque não é preta, é só um minuto de conhecimento. Mas a caixa preta, ela não é preta porque ela usa um negócio chamado Aviation Orange, que é uma cor que cientificamente está comprovada, que não se mistura na natureza, nada na natureza consegue se camuflar nesse negócio e o seu cérebro consegue identificá-la rapidamente. E junto com o branco, à noite o branco reflete todas as cores. Então é por isso que esse cara... Isso aqui é uma foto lá da cabeceira de Congonhas, quando vocês passaram ele agora, vocês já sabem do minuto de conhecimento. Métricas, como que a aviação lida com métricas? Caixa preta ajuda demais nesse negócio. Mas, antigamente, a aviação, quando dava merda no avião, o mecânico, o piloto falava assim pro mecânico, cara, depois que ele pousava: eu escutei um barulho, eu acho que tem alguma coisa lá na roda. Aí o cara fazia inspeção, depois de uma semana, era alguma coisa no ar-condicionado. Cara, eu escutei um barulho, acho que alguma coisa no motor direito. Enfim, o cara procurava, não era motor direito, era em outra parte do avião. É tipo talento. Eu estou acessando aqui o sistema e talento. E aí? A gente está nesse talento ou a gente está olhando para a coisa que realmente diz onde está o problema? A aviação adotou um negócio que chama Built-in Test Equipment. O que ele faz, esse cara? Ele sai testando todos os equipamentos do avião. E tem um painel que diz assim, ó, o problema está aqui. Você acredita, cara? Que tem um negócio lá que roda teste automatizado? Você acredita nisso, cara? Enganaram todos nós. Falou que esse negócio era só nosso. E tem gente que faz isso já há anos. O beat não é de agora, não, viu? É de algumas décadas. Então antes o cara tinha que caçar lá, onde é que está o problema, né? Não, agora, cara, os sistemas avisam. Tem uma luz que acende, ou já até troca o negócio. Circuit break, cara. Tenho certeza que muitos desenvolvedores estão tentando usar circuit break nos seus códigos. A aviação já faz isso, você acredita? Tem um painel de circuit break atrás da cabeça do piloto. Acredita nisso? Então, ó, esses caras lidam muito bem. Automação, então, aqui é o seguinte. Eu não sei se essa foto é de TI ou essa foto é da aviação, na verdade. Aqui é um negócio que a aviação tem muito cuidado. Sabe por quê, cara? Isso aqui prova o cuidado que a aviação tem com esse negócio de automação. Tudo na aviação é automatizado. Se você acha que o piloto faz as curvas, se você acha que o piloto faz algumas coisas, até fora do Brasil, se você acha que o piloto pousa o avião... Desculpa, mas eu vim aqui para dizer que você está enganado, tá? Não é ele que faz nada disso, é um computador, beleza? Quando você vai fazer uma viagem, no Brasil, por normas, não é o pouso é manual, tá? Mas fora do Brasil, pouso usando instrumental-laid systems, pode ser feito um pouso direto mesmo, até encostar a rodinha no chão, tá? A automação matou todo mundo que estava dentro desse avião. Lembra do voo da Air France? Infelizmente, todo mundo que estava lá dentro morreu. E um dos principais fatores que os especialistas acham
ou chegaram em uma conclusão é o quê? Falta de proficiência. Chegou em um momento que o avião passou, o avião estava num momento, apareceu um negócio no painel, o piloto, what the fuck? O que é isso, cara? O que é isso que está acontecendo? Está alarmando alguma coisa que eu não faço ideia o que tem que fazer. Subi lá na minha stack de containers, botei um Prometheus, tudo que tiver mais moderno e maravilhoso nessa nossa indústria vital. Deu pau, aparece alguma coisa relacionada a IOPS, e o cara fica perdido. O que é isso? O disco está cheio. Caramba, tem disco ainda? Até hoje nos servidores ainda tem HD? Existem servidores? Os caras estão falando de serverless? Que mentira, me enganaram, cara. Não existe esse negócio de serverless ou não existe servidor? Agora não estou entendendo. A perca da proficiência. Esse é um negócio que aqui o cara não sabia o que fazer. O avião subiu, desceu, explodiu e não voltou mais. E ele não sabia lidar com um negócio que era... ele nunca precisou fazer. E era o computador que sempre fazia para ele. O que eu tô querendo dizer do nosso mundo, eu vejo... é um negócio que tem me preocupado bastante. A perca da proficiência da galera com o quê? Com esse lance de troubleshooting, por exemplo. Deu merda. Numa stack mágica, né? Porque todo mundo acha que o DevOps é um apt install DevOps. Né? Baixa lá, tá no GitHub. Não sei se ainda tá no GitHub, porque... o GitHub tá no ar falando isso ainda, será? E é um negócio mágico, né? Manja o Bob Esponja lá, magic. Então, e aí? Aí a hora que precisa de um negócio mais a fundo, fudeu, cara. Sistema operacional, nem sabia que isso existia, cara. Pra mim é um negócio chamado container aqui que eu instalava os negócios, Docker Run e pá! Não tô falando mal do Docker. Não vamos falar mal do Docker. Então é um negócio que a aviação se preocupa muito, é um negócio que acho que a gente tem que se preocupar, tá? É muito arrasta e solta, né? Desenvolvedor lá. Cara, mas como que funciona esse header? Uma vez eu perguntei para o desenvolvedor. Aliás, 60% dos desenvolvedores que eu conheço, eu vou dizer para vocês. Dos que eu já trabalhei, não sabem o que estão fazendo. Infelizmente, cara. Isso é triste. Porque quando você vai trocar ideia com o cara, fala assim, cara, no header você precisa me mandar outra coisa, você está mandando errado. Header? Cara, lá no header, lá HTTP. Não, mas isso para mim é transparente. Aqui no Visual Studio eu arrasto e solto. Tô falando mal do Visual Studio, mas também vocês não vão ver eu falando bem. Só para deixar bem claro. Mas e aí? Isso é um negócio que me preocupa muito. Disponibilidade. Nossa! A gente ouve falar disso também em DevOps, que tem que ter alta performance, disponibilidade, tem que estar sempre no ar e blá, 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 blá. Como que a aviação resolve isso? Tem disponibilidade pra cacete, cara. É 3 sistema pneumático, 3 sistema elétrico, 3 sistema mecânico e um é redundante do outro. E aí você fala assim, precisa subir 2 máquinas? Uma dá, cara. A gente não vai ter muito acesso. Esse negócio nunca vai pegar. É POC. É a POC que sempre vira produção, né? Cada coisa dessa de uma cor tem uma... multiplica por 3. Essa quantidade de redundância que tem. Um avião desse que tem 4 motores, ele pode voar tranquilamente de São Paulo até Manaus sem motor, cara. Se der pau. Decolou, chegou, sei lá, em algumas... ele decolou daqui de Guarulhos e de repente perdeu potência em todos os motores. Vou falar pra você, você tava num dia de má sorte se acontecesse no avião. Olha, sério mesmo, cara. Parou tudo. Todos os sistemas redundantes pararam. O que fornecia energia para o outro parou. Mesmo assim, ele vai conseguir voar. Tem um negocinho que vai descer lá atrás do avião, que vai girar uma hélicezinha, vai fazer movimentar alguns sistemas eletrônicos dentro do avião, e ele vai continuar voando, você vai conseguir voar daqui a Manaus. Você não vai nem ficar sabendo. Vai ficar até melhor o voo, sabia? Porque não vai ter barulho. Não tem motor. E vai ter ar-condicionado, porque essa hélicezinha que gira lá atrás é pra ter ar-condicionado pra vocês, cara. Legal, né? É demais esse negócio. E esse negócio de disponibilidade tem a ver com nós, né? A gente sobe as coisas lá no cloud, coloca em zonas de disponibilidade.
A aviação também faz isso. E de um jeito que, cara, realmente é disponível. Não, olha, vou falar para você, o negócio é disponível. DevOps. E o que, que tem a ver essa história de DevOps? Quer um exemplo de DevOps da aviação? Esse avião, Boeing 787 Dreamliner. O projeto mais sensacional da aviação está aqui. Grana, tempo, cabeça, foi tudo investido. O maior projeto investido foi aqui. Sabe quem desenvolveu esse projeto? Mecânico de avião, engenheiro de avião. O Dev e o Ops fez esse avião voar, cara. Isso é sensacional, chega até a arrepiar. Aqui é o seguinte, a aviação, o mecânico estava lá, falou assim, vocês querem fazer um avião foda? Então faz o seguinte, chama eu, que eu sou da operação. Eu sou o sysadmin e eu sou o fodão. Não é isso? Né? Aí o cara falou assim, cara, faz um avião assim, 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 assim. Faz com que esse avião eu consiga dar manutenção facilmente nele. Faça com que eu não tenha que tirar esse avião do gate e levar ele para dentro do hangar para dar manutenção nele lá, porque é um custo operacional gigantesco. E eu quero dar manutenção nesse avião voando e quero dar manutenção nesse avião enquanto ele estiver no gate e as pessoas estiverem entrando. É tipo os nossos softwares, né? Faça um software que a gente consegue dar manutenção, né? A gente já ouviu tantas vezes alguém já falando disso. E aqui está uma prova do DevOps lá na aviação, cara. Os caras fizeram junto esse negócio. Foi o primeiro projeto na aviação que foi construída junto com os mecânicos e junto com o engenheiro. Beleza? E os caras seguem muito forte uma filosofia que é manter o avião voando. Tá? Então a gente dá manutenção nas coisas, mesmo que o avião esteja voando. Umas coisas mais incomuns dentro da aviação é o seguinte. Na aviação, hoje em dia os aviões são muito mais complexos do que antigamente. Muito mais complexos. Só que é muito mais fácil dar manutenção. É muito mais fácil operar. É igual a gente de tecnologia. Hoje em dia a gente fala de microserviço. Antes eu tinha uma aplicação, agora eu tenho 1000 distribuídas em multicloud. Ah, que loucura, cara. Eu não consigo operar nenhuma. Você quer que eu opere 100? Esse negócio de microserviço não veio para ficar. Engano seu. O problema é que está usando as ferramentas erradas. Está querendo fazer microserviço onde você não tem ferramenta de automação, você não tem controle, você não tem métrica, aí está tudo distribuído, você não tem acesso. Aí, vamos combinar que realmente é uma desgraça, né? E aqui na aviação é a mesma coisa. As coisas ficaram mais complexas, mas ficaram mais fáceis de dar manutenção. E na tecnologia a gente precisa começar a adotar esses negócios também. Construir sistemas, arquiteturas complexas, ok, mas a gente precisa conseguir pelo menos dar manutenção nessas coisas. E a gente vê muita gente construindo coisas complexas, que a manutenção e a operação é mais complexa ainda. É a engenharia da engenharia. Para ir finalizando aqui, eu acredito muito que a gente consegue se dedicar a aprender coisas e vira um cara que aprende coisas. Eu sou a prova viva disso. Por quê? Cara, eu aprendi muita coisa. Se eu aprendi, eu acho que muita gente consegue aprender também, tá? Mas tem uma pitada de vocação. E na aviação não tem esse negócio de tipo, venha voar aqui porque você faz o curso da Udemy e vira o piloto e não sei o quê. Eu acho que na tecnologia também não tem isso, cara. Não deveria ter isso. Não estou criticando esse tipo de... você vai lá fazer um treinamento, não. Mas, cara, não espere só disso, né? Invista em outras coisas. Entenda conceitos, a base desse negócio, como que funciona. Crie a proficiência das coisas. Não é a stack mágica, o LK, que vai fazer a mágica aqui para mim. Tem uma série... Tem computação por debaixo do Docker. Vocês acreditam? Tem servidores, serverless, pero no mucho. Beleza? E aí umas coisas para a gente finalizar. Galera, a gente tem black box lá. Tem um negócio que faz com que a gente olhe e fale assim, essa métrica eu vou olhar, vou corrigir o bug e nunca mais vai acontecer. Tem isso lá? Será que a gente tem usado essas coisas? Resolva problemas reais. Não fica se preocupando com coisas que ainda não aconteceram. Resolva coisas que você já sabe, que provavelmente já são muitas. Não tenta ficar na base da ciência do foguete. Métrica, métrica, métrica. Gere métrica para as coisas. Tenha métrica. Não dá para ter melhoria contínua. A gente ouve falar tanto isso no DevOps, no Ágil. Não dá para ter contínuo se eu não sei se está ruim ou se está bom. Como que eu melhoro o negócio se eu não sei se está ruim ou se está bom?
Se tiver bom, por que eu vou melhorar, né? Se tiver ruim, eu preciso melhorar, mas eu não sei, então eu preciso medir. Não espere o problema acontecer, não espere o próximo avião cair para corrigir esse bug. Eu já ouvi muito isso. Vamos resolver isso aqui? Porque está aqui o número dizendo que esse problema vai acontecer daqui a alguns dias. Não, cara, vamos esperar quando acontecer a próxima vez, porque a gente tem um número de verdade. Não, esse aqui não foi eu que inventei, cara. Foi da última merda que aconteceu. Não conte com a sorte, tenha juízo. Beleza? Pode ser que a sorte não decolou desta vez. Não está no mesmo voo que você. E aí, meu amigo, não tenha sorte, não tem Deus me acuda que vai te resolver. Beleza? Era disso que eu queria falar para vocês. Aqui tem alguns links importantes aí. Vocês dão uma olhada na Betting Books para ler alguns livros bacanas sobre aviação. Quem quiser saber sobre acidentes aéreos, dá uma olhada no CENIPA, que tem todas as investigações de acidentes aéreos que acontecem no Brasil e a resolução deles. Demora para sair. Leiam coisas sobre o Osiris Silva, que é o fundador da Embraer, um cara sensacional. Gianfranco Betting, que é o Panda, que é um cara também sensacional da aviação. E esses outros dois caras não tão sensacionais aí de baixo, que é o mesmo. Vocês também podem seguir eles nas redes sociais. Beleza? Tranquilos? É isso, cara. Muito obrigado. Matheus, parabéns pela apresentação. Obrigado, cara. Se me permite, eu gostaria só de fazer uma contribuição. Coincidentemente, eu estava vendo uma matéria sobre grandes acidentes aéreos, né? E eu lembrei do voo... Aliás, a reportagem foi desse voo, que é o voo 402 da TAM Fokker 100, em 96. Onde um dos motores ele foi desligado devido ao acionamento do reverso. E aí o manete ele baixou, né? E simplesmente o motor desligou, como você bem falou, pode voar apenas com motor, né? Ou sem motor. E aí o piloto ele começou a brigar com o manete. E aí, ao final da investigação, o que foi constatado foi que a TAM havia acionado a Airbus em relação aos treinamentos obrigatórios para aquele tipo de aeronave. E a Airbus liberou um determinado treinamento onde havia essa explicação de que o manete seria desligado quando aquela situação ocorresse. Então, só para complementar, eventualmente, aí, treinamento contínuo. Acho que isso é bem importante. Show de bola. Isso. Legal, é isso mesmo. E é um negócio que, inclusive, para vocês terem uma ideia desse acidente, eu morava no interior, era muito novo nessa época. Porque eu sou um cara muito novo, tenho 18 anos, né? Não ri, porra. Né? Eu já comecei a rir, né? Já entrega é mentira. E aí é o seguinte, isso foi uma das coisas que tirou o Fokker 100, cara. Um avião que não foi construído por ninguém no Brasil, foi construído pela Fokker. Fez com que esse avião, uma das coisas que aconteceu, fez com que esse avião parasse de voar. Um acidente que aconteceu no Brasil. Pra vocês terem uma ideia como tratam bugs. Mais alguém? Oi. Oi. Engraçado que ontem no Happy Hour, a gente estava trocando ideia lá no Happy Hour, algumas pessoas e um colega que até a gente estava conversando sobre o tanto que outras engenharias, né, eu estava até usando um exemplo da engenharia civil, você cai um prédio, também tem uma série de investigação e os órgãos de controle, eles lutam para que aquele caso não mais aconteça. E ele até citou a tua palestra e foi interessante, foi bom ouvir isso, da aviação, onde tem um controle muito rígido. E uma das coisas que a gente estava conversando é exatamente sobre a diferença na nossa indústria, sobre o passo da evolução. Né? Mas, e até como justificativa... Usando isso como justificativa, a gente evita ter alguns órgãos de controle, a gente evita ter alguma coisa que faça com que a gente pare para observar e fazer uma melhoria contínua, né? E que se espalhe pela comunidade inteira. Então, isso leva normalmente para eu passar por uma dor, entender ela, para que eu não aconteça mais comigo. Mas a gente muda de empresa... passa por isso. Você está em outra empresa, você é obrigado a passar pelo mesmo acidente. E a gente até estava questionando, e eu queria saber de você, o que você acha? O que a gente tem feito como comunidade na nossa área de software que pode contribuir para a gente criar esse tipo de hábito de excelência? E o que você vê que a gente está faltando? Onde que a gente está pecando? O que a gente pode fazer para melhorar nisso? Sensacional. Cara, primeiro assim, onde que eu acho que a gente deve começar a olhar? Isso aqui, ó. Começar a participar dessas coisas. É legal, tá cheio, mas é triste em ver que poderia ter mais gente ainda. Às vezes você organiza um evento, você fala assim, pô, espero que lote e tal.
Mas, pô, olha a quantidade profissional que a gente tem em São Paulo, né? Tem gente aqui que eu acredito, tem muita gente aqui que nem é de São Paulo. Aí você começa a ver os interesses, a galera que quer realmente participar. E eu acho que isso aqui é um grande momento para começar a compartilhar as merdas. Cara, porque é isso, né? É tentar fazer com que os amiguinhos não sofram dos mesmos problemas que eu já sofri, né? Eu gosto muito de falar sobre isso, talvez até mais sobre alguma coisa técnica. Pô, vamos falar sobre uma coisa técnica, fazer uma demo aqui. Porque eu acho que essas coisas, talvez, essa ferramenta você vai aprender em outro lugar. Só que esse momento aqui para a gente conseguir contribuir com alguma coisa que a gente já viu no dia a dia, acho que é muito legal. E uma coisa, a segunda pergunta que você fez, eu acho que está ligado ao seguinte. Muitas vezes a gente técnico, isso aqui não vale só para o cara técnico. Eu falei coisas técnicas aqui porque é o meu mundo. Ah, eu não sou do mundo de gestão, esse aqui é o meu mundo. Só que muitas vezes essas coisas não acontecem porque não tem uma visão também do lado de quem não está do lado técnico. Pode ser aí qualquer coisa, vamos dividir gestão, técnico. E sempre achando que isso é um problema que o técnico tem que resolver. Beleza, aí quando eu tento resolver, aí você fala para mim assim, vamos esperar o próximo problema acontecer? Puta que pariu, cara. Como assim, né? Então eu acho que às vezes, nós como técnicos, é o lance do pós-mortem. Muitas empresas não adotam pós-mortem por quê? Porque é métrica para mandar embora. É real, cara. Eu não vou fazer pós-mortem porque vai botar o meu na reta. Se eu falar que eu fui lá, causei um incidente, e tal coisa, eu resolvi dessa maneira, nunca mais vai acontecer, usar todos os conceitos da aviação, alguém vai virar e vai falar assim, então, cara, muito obrigado, mas a gente está se desligando porque, né, esse incidente causou muitos problemas, um downtime enorme, nossa marca ficou prejudicada no mercado. Aí você vai falar assim, aquele idiota tá falando de aviação, fazer as coisas na tecnologia igual, não sei o que, não serviu para nada. Que aí eu tento fazer isso, mas na verdade no dia a dia não é isso que acontece. Então o recado não é só para a gente que está lá codando ou fazendo alguma coisa, é para todo mundo, cara. Tem que aceitar as coisas como elas acontecem. E elas acontecem. E normalmente acontecem merdas, e elas acontecem mesmo, em todo lugar. A gente só precisa lidar com elas de uma forma diferente e querer sempre evoluir, né? Beleza? É isso? Gente, encerramos, uma salva de palmas. Vou estar por aí e a gente vai trocando ideia. Valeu.